Olá, torcedor rubro-negro que está visitando o nosso canal Eu Pratico Esporte TV. Precisamos da sua força, precisamos da garra da torcida rubro-negra para que se inscreva com a gente aqui no nosso canal e no ato da inscrição também clique no sininho para receber avisos de novos conteúdos e links ao vivo. Aproveitando, pedimos também o like ao nosso conteúdo. Grande Anderson Batista, bom dia Anderson, a semana está apenas começando, hoje ainda é segunda-feira, pelo menos o esporte venceu nesse final de semana, não é isso, meu amigo Anderson? Bom dia para você, bom dia para o Alessandro Matias que já está conosco, bom dia para os ouvintes que estão em casa. Vitória rubro-negra, vitória boa, vitória no sábado aí que, diante do Vasco da Gama, nessa 30ª rodada do Campeonato Brasileiro. Uma vitória que coloca o esporte aí no grupo das equipes que possuem 30 pontos. Era o objetivo do final de semana e ele foi alcançado. A rodada também teve diversos resultados que foram benéficos para a situação leonina na classificação. Mas nada melhor do que chamar o nosso repórter Alessandro Matias para falar conosco a respeito desse 2-1. Dessa vitória do esporte com uma boa partida de algumas das peças do time titular, algumas boas substituições do técnico Milton Mendes. Bom dia para você, Alessandro Matias. Bom dia, Anderson Batista. Bom dia, amigos da Rádio Distância FM. Pois é, mais uma vitória do esporte. Uma vitória do esporte que coloca na Praça da Bandeira aí, entre os times que podem, né, respirar mais um pouquinho aí. E confiar que pode sair dessa situação. Eu estava analisando um pós-jogo, né? A gente fez a zona mista, Moisés, Anderson e amigos que estão em casa, e me chamou a atenção as duas zonas mistas que a gente colocou no ar, uma com o lateral Vink, que fez uma partida boa de passagem, no primeiro tempo teve alguns probleminhas ali, um deles, vou dizer, né, que eu também tenho criticado muito ele, não só ele, mas todo lateral, mas como a gente está falando dele, todo lateral que, em vez de pegar uma bola que está sendo passada com água, com açúcar direitinho para você cruzar na área, você puxar para a tua perna que não é tão forte e tentar alguma coisa. E por isso, o técnico Milton Mendes chamou a atenção dele, mas com o calor do jogo ali. Inclusive, eu perguntei para ele nessa entrevista aí, que já a gente coloca aqui, sobre esse caso aí. Não, porque eu errei num cruzamento, mas não. Na verdade, ele estava puxando a bola para não fazer o cruzamento. E o Sander também, que foi a outra coletiva que me chamou a atenção. Mas não é nada disso que eu falei, não. Eu estou acrescentando mais algumas coisas aqui que a gente vai lembrando e vai faltando. Mas o que me chamou a atenção é o discurso de ambos. A gente viu o esporte de um tempo para cá oscilando, vê o esporte oscilando, né? Vence, aí venceu o Inter daquela forma na Ilha do Retiro, saiu para o Atlético Paranaense, tudo bem, sem Magrão, sem esse aqui. Mas antes até do Magrão sair, já dava para perceber que a coisa não ia, né, muito, muito para frente naquela partida. Inclusive era uma partida que ninguém contava com vitória, né? Assim como era naquela ocasião, eram os cálculos para a partida do próximo final de semana contra o Grêmio, né? Só que ambos conversaram com a gente, né, com a imprensa lá na zona mista, e destacaram que o Sport não pode mais ficar somente marcando e esperando o erro do adversário. Então, você vê algumas análises que a gente pode fazer. Primeiro, a confiança dos jogadores. Isso transmite a conversa deles lá dentro, transmite o que eles estão percebendo de evolução da confiança, do trabalho do Milton Mendes. Então, já começa o discurso de ir ao ataque, mesmo que seja contra o Grêmio, fora de casa, jogo dificílimo, e alguns podem estar dizendo agora, pô, Alessandro, reserva do Grêmio, mas reserva do Grêmio, se a gente for ver, se não todos, que não dá para ser todos, que Magrão mesmo seria titular, né, no caso, se a gente for fazer de elenco, mas dá para perceber que vários jogadores do Grêmio, mesmo do reserva, seriam titulares do Sport, né, sem sombra de dúvida. Então, é um time que vem forte, esse do Grêmio, não imagine que vai ser um jogo fácil, mas os jogadores assim mesmo estão assimilando, estão externando isso para a gente, que há essa confiança de ir também para cima. Não dá para, por exemplo, eu vou dar um pouco do spoiler aqui do Vink, né, dessa sonora que daqui a pouco a gente coloca aqui, mas o Vink diz assim mesmo, literalmente, não dá para marcar 90 minutos, e realmente ele tem razão. É aquela história que eu brinco, fazendo alusão às comparações aqui,
o cara que namora com a segunda divisão acaba criando um compromisso, noiva e cai, né? A mesma coisa é o time que somente faz se defender e se limita a pegar falhas do time adversário. Então, é muito pouco. Era e é o que o Sport tem para o momento. Pode ser, dependendo da visão, dependendo do Milton lá dentro, do que ele está vendo também dentro do vestiário de confiança. Com relação à minha confiança, não sei. Eu não posso afirmar que o Sport tem esse elenco, como eu não venho afirmando até agora. Não posso cravar que realmente tem que ir para cima. Acho que tem que ter uma segurança, sim, nesse ataque. Não pode se atacar que nem índio, né? Aqueles filmes americanos e índios, que vão até o forte e ficam recebendo balas lá do comando americano. Então, não dá para fazer esse tipo de ataque. Tem que, sim, segurar a onda, marcar bem e, em alguns momentos, quando tiver equilíbrio disso aí, né? Nem tanto lá, nem tanto cá. Então, atacar com segurança. Agora, me chama a atenção, e eu destaco aí para o torcedor rubro-negro, que está confiante, sim, os resultados do final de semana ajudaram muito, deram essa esperança, mas até então ali os jogadores não estavam sabendo da rodada completa, né? Então, eu estava analisando apenas os 90 minutos contra o Vasco da Gama dentro de casa. Então, a confiança, isso ajuda, sim, é um carro-chefe. O torcedor rubro-negro está ganhando gás aí para essa reta final. E o clima de vestiário é um dos melhores possíveis, né? Você pode começar a observar, uma das análises que a gente pode fazer, né, subliminares aí, é quando os jogadores, mesmo que não estão escalados para ir para o banco de reserva, vão para dentro do vestiário e saem naquelas filmagens dos bastidores ou em fotos. Então, isso é agregar, isso é união, isso é o que o Sport está fazendo nesse momento. Agora, destaco os jogadores, pelo que Vick e o Sander falaram na zona mista aí no último sábado, me chamou muita atenção esse discurso. Se já tiver no ponto, bora dar um pino então no primeiro discurso aí do Vick. Seria interessante para o torcedor sentir realmente essa sonora aí, analisar com o que eu falei. Fez o gol da vitória, saiu rapidamente do campo. O que aconteceu? Não quis me meter em confusão ali, né? Os caras do Vasco vieram aqui, fizeram o que queriam, tava fazendo o que queriam, foram lá, anularam um gol. Eu não queria me meter em confusão, o jogo tava. Acabou o jogo, não queria tomar cartão nem nada, então achei melhor ir pro vestiário esfriar a cabeça. Pois é, o jogo foi um pouquinho. Eu achei que a arbitragem foi fraca demais, viu? Teve umas falhas lá que não existem. Aquele gol do. Apesar que para conseguir muito rápido ali o lance, mas aquele o gol do Vasco, o jogador estava em posição de impedimento, viu? E a bola desviou no jogador do Vasco, não foi no jogador do Sport, então seria impedimento. Depois teve o pênalti, depois voltam atrás do gol, foi meio confusa a arbitragem desse final de semana aí, desse jogo contra o Sport e Vasco. Anderson. Nitidamente o Vasco da Gama se perdeu após a saída do Iago Pikachu. É uma equipe que não sabe jogar sem o seu principal jogador na temporada, com vários gols marcados, assistências, número de participações com a camisa Cruz Maltina. Essa substituição de cara numa primeira etapa foi maléfica para as pretensões do Vasco dentro da partida. Logo em seguida... É a Pikachu dependência. Isso, é bem por aí. Depois que eu estava observando, assim, não dava para ele ter jogado. É porque a FIFA recomenda que qualquer pancada na cabeça do jogador seja tirado de atividade naquele momento. Mas eu achava que ele poderia ter jogado. Foi tanto que ele saiu muito bravo, né? Ele jogou água no chão, porque jogou a garrafa com água no chão. Agora, o mais incrível, né? Como é o jogador brasileiro. Se fosse num futebol europeu da vida, muito acompanhado, até mesmo pelo mercado brasileiro, o jogador sairia sem problema algum. Porque o jogador pensa no restante do ano. Sabe que a pontuação ainda pode, com 8 rodadas, conquistar 10, 11, 15 pontos e escapar de um rebaixamento em jogos futuros, do que propriamente valorizar um momento difícil como aquele, onde ele trombou com o Sander e saiu meio que confuso daquele lance. E eu tinha falado também no meio de semana que aquele jogo do Vasco contra o Cruzeiro foi um engano bobo, viu? O time do Vasco é muito ruim, fraco, né? E provou isso no final de semana. Eu até falava aqui, o Sport não vai perder para o Vasco, acho que você vai lembrar. O Sport não perde para o Vasco, porque o time do Vasco é muito ruim. E o Sport poderia ter feito mais se não fosse os erros grosseiros aí por parte da arbitragem. Que o Vasco não deveria nem ter feito aquele gol, porque o gol não foi totalmente, enfim, irregular.
É, quem viu muito bem depois do lance, viu que aquilo ali, o jogador estava irregular, né? Cleison, né? O nome dele é. Eu esqueci, ele jogou no Internacional, esqueci o nome dele. Que fez o gol no Sport, ficou no lugar do. Entrou no lugar do Iago Pikachu. Fabrício. Sim, Fabrício. Não, no caso, quem entrou no lugar do Iago foi o Andrés Rios. Pronto, mas o gol foi marcado pelo Fabrício, que jogou no Internacional. Isso. Sim, Alessandro. Vocês tocavam no assunto aí da arbitragem. Outra situação aí que me chamou bastante na coletiva do técnico rubro-negro é porque ele chegou no início a elogiar. Elogiar, dizer que estava aprovada a arbitragem, e eu, particularmente, continuo dizendo que a arbitragem foi fraca. Ela não só prejudicou em momentos cruciais aí, né? A gente fica na dúvida, dizem que tem um VAR Vasco, né? Que é essa análise aí de vídeo, fazendo uma ironia com os lances dos jogos que foram anulados. Então, o VAR Vasco, que estão brincando, mas voltando aqui para falar sério, Ele tinha duas pesos, duas medidas. Eu não falo nem dos lances capitais. Prendendo as jogadas, faltas simples de serem marcadas, cartões simples de serem marcados. E ele, da mesma forma que ocorreu com o Sport, ele não estava com o Vasco. Em alguns pouquíssimos lances, mas pouquíssimos mesmo, raros, eu diria assim, ele prejudicava o Vasco. Mas, na maioria das vezes, eu analisando lá, eu já vinha analisando antes desses lances capitais, o juiz estava segurando muito esse tipo de situação. Então, me chamou a atenção por esse lado aí do técnico rubro-negro. Tudo bem que você não elogie, né? Não precisa elogiar, mas também não precisa falar mal, mas também não precisa elogiar. E ele elogiou, deu nota 9, inclusive, quando eu fiz a pergunta, e analisando, traduzindo isso aí. O Milton não quer se comprometer com críticas nesse momento final, com a arbitragem, né, com o CBF, porque sabe que isso aí influencia, porque influencia, a história do futebol retrata isso. Agora, eu penso diferente, acho que caberia não só, não que ele pudesse falar por si só, lá abre a coletiva falando, reclamando, mas, por exemplo, houve uma reclamação, uma pergunta, como eu lá fiz a pergunta sobre a arbitragem, caberia, não gostei não teve bem, é um ato assim assado, prendeu muitas jogadas, prejudicou o Sport em certos momentos assim assado, e eu não aprovaria ele hoje. Pronto, ponto final. Acabou-se. Agora, dar 9 para uma arbitragem dessa, eu acho que o Milton não surte nem como verdadeira a declaração dele. Agora, que o ato precisa profissionalizar, que não tem, que tudo aquilo que ele falou, que está no nosso canal, Eu Pratico Esporte TV, lá no YouTube, você que não viu, seja convidado agora para assistir após o programa aqui na Rádio Vicente FM. Isso é claro, fato. Agora, estava em jogo ali, era registrar, sim, que aconteceram erros, né? E prejudicaram o esporte. Venceu. Agora, eu estava no momento aí eu queria ver se ele iria dar 9. Porque no momento, no último escanteio lá, que houve o possível pênalti do Vasco, eu não olhei para o lance do pênalti, eu estava olhando para o árbitro, literalmente. Eu estava ali já me preparando para ir para a sala de imprensa, e eu vi que o árbitro levantou a mão, o apito à boca. A salvação foi que o reserva fez o gesto para ele que não foi pênalti. Aí eu queria ver se ele tivesse apitado ali naquele momento, marcado o pênalti, se o técnico do esporte ia dar 9. Né? Porque 9 para mim é perto da perfeição. Então, mas enfim, coisas do futebol. Queria perguntar a você, o Moisés, o Sander também, a sonora já está no ponto? Deixa eu trazer ele aqui agora, depois a gente fala. Beleza, mais. Beleza, meu querido. Vamos lá. A gente vai, como pernambucano, lá encarar eles, e o que importa é a nossa situação, a gente precisa sair dessa situação, precisamos pontuar, então a gente vai buscar esses pontos lá fora. Vai buscar os pontos lá fora. Vai pegar um Grêmio que empatou com o América, né? O jogo foi lá na Casa do América, no Independência. E eu tava analisando esse jogo do Grêmio com o América. E até falei assim, vai ser complicado o jogo do Sport contra esse time do Grêmio, por mais que seja reserva. Porque é um time chato. Quando joga fora de casa com reserva, sofre. Mas quando joga em casa, é um time chato de se enfrentar, mesmo sendo de reservas. Eu não tenho nem como analisar esse Grêmio, até porque se você entra nas redes sociais da equipe de Porto Alegre, você só vê assuntos sobre Libertadores da América. Que na verdade é o foco do Grêmio. É o foco do Grêmio na temporada. Porque joga esse meio de semana aí, joga vai pegar amanhã, um complicado, já. Né? Amanhã já. Joga amanhã no Monumental de Núñez contra o River Plate. Então,
pelo que eu observei desse time titular contra o América e os suplentes, não vai sair muito disso. Paulo Vitor, Madison, Paulo Miranda, Bressan e Marcelo Oliveira, Michel, Matheus, Jean-Pierre, Caio, Juninho, Capixaba e Tony Anderson. É uma equipe do meio pra frente formada basicamente por jogadores formados no clube, né, com exceção aí do Juninho Capixaba, que veio como contratação, e uma defesa bem mais sólida, uma defesa bem mais experiente. Mas, levando em conta a classificação da Série A, dá pra observar que o Grêmio, nesse momento, ele tá numa zona de conforto. O Grêmio ele não vai mais lutar pelo título brasileiro, isso é notório. Palmeiras, Internacional e Flamengo são as três equipes que despontam como prováveis equipes que disputarão ponto a ponto, rodada a rodada, o título nacional. Então o Grêmio, com essa situação e com a distância mantida para o Atlético Mineiro, após a vitória do Fluminense ontem no Nilton Santos, há uma relativa distância em relação a essa equipe que quer tomar a vaga direta do Grêmio na Taça Libertadores. Então, com isso, eu vejo um certo conforto do Grêmio na classificação. Não que o Grêmio não entre em campo para vencer. Isso longe, até porque é do espírito do Renato Portaluppi de entrar em todas as partidas e mostrar o futebol do Grêmio, aquele futebol consolidado, mesmo com sua formação alternativa. Mas eu vejo um Grêmio muito modificado e por estar tão modificado, eu pude perceber dificuldades na criação de jogadas da equipe do Sul em relação ao América Mineiro nesse jogo do Independência. Eu vou falar uma coisa, viu? E duas, e três. Enfim, vai enfrentar a equipe do Grêmio, né? Por mais, como eu já disse aqui, o Grêmio quando joga com os seus reservas fora de casa tem uma dificuldade tremenda quando enfrenta o adversário. Mas quando joga em casa, por mais que seja o reserva, tem que ter cuidado. E com essas palavras que o Alessandro acabou trazendo aqui pra gente, dos jogadores na zona mista falando que vai pra cima, se for atacar o Grêmio, tem que atacar o Grêmio com principalmente com a responsabilidade de defender, porque é um time que, se caso o Sport for pra cima, no contra-ataque, é um time complicado, que é um time rápido, né? Então tem que ter muito cuidado, né? Se for com esse pensamento de atacar, vá com o pensamento de atacar, mas também de defender. E olhando taticamente a equipe do Grêmio, pra não acontecer o que aconteceu aí nos últimos jogos. O Sport tem tomado vários gols quando joga fora de casa. O Sport tomou 4 do Atlético Mineiro, 4 do Atlético Paranaense. 5 do Atlético Mineiro. 5, Anderson. Boa. E tomou esses jogos que aconteceram fora de casa. O Sport venceu o Internacional e venceu agora o Vasco. Mas quando sai, tem tomado gols, muitos gols. E quando você vai para a tabela, você vê que esses gols podem ser a água, né? Pode ser o divisor de água numa possível salvação do rebaixamento. Levar você em conta pega ali que diferença de gols, é muito grande o saldo. Sim, o saldo do Sport hoje é negativo. Não é de 23, salvo engano. É muitos gols. Mas em relação a Ceará e Chapecoense, que são hoje adversários diretos do Sport, o Sport tem uma vitória a mais em relação a esses dois. E numa próxima vitória dentro do campeonato, pode chegar a 9 e encostar com Vitória, com Bahia, equipes que hoje estão numa situação, digamos, melhor do que o Sport na classificação. Então, onde eu quero chegar? O saldo é ruim, é péssimo o saldo do Sport. Mas em número de vitórias, que é o primeiro critério levado em conta em relação aos adversários, o Sport tem essa ligeira vantagem em relação a alguns que já estão inseridos dentro do Z4, mas que estão na sua frente. Então, Analisando o saldo de gols, desculpa, Anderson. Analisando o saldo de gols aí, Moisés, o único clube que o Sport pode ser prejudicado com relação ao saldo de gols é pelo que a gente vê na tabela, é o Vitória, porque tem menos 21, o Sport tem menos 23. O Paraná a gente já considera rebaixado, o restante, para você ter uma ideia aí, eu não digo nem Corinthians, né? No Botafogo, depois dessa rodada para baixo aqui, eu acho que todo mundo está com cara de disputa de para não cair. Aí o Botafogo vem com menos 11, está longe do Sport. Vasco com menos 7, também está longe. América, menos 9. Aí, como eu falei, Vitória, menos 21, que seria esse clube aí, que no caso, para ficar dependendo, né, no caso de gols, saldo de gols. Ceará, menos 8. Chapecoense, menos 16. E o Sport, como o Anderson falou, menos 23. Então, só Vitória mesmo. Acredito que vai ficar no número de vitórias, como o Anderson ia complementando o raciocínio, eu interrompi. E vale sempre salientar que a próxima rodada do Botafogo, que é uma equipe que perdeu um confronto diretaço aí na luta contra o rebaixamento, perder em casa para o Bahia, é uma equipe que nas últimas rodadas ela vai agonizar em busca dos últimos pontos.
Na próxima rodada, o Botafogo pega o Atlético Paranaense na Arena da Baixada. Eu não sei se é um jogo fácil pro Botafogo, pelo que o Botafogo vem apresentando. Eliminação na Copa Sul-Americana, um mau desempenho no Campeonato Brasileiro, 2 meses de salários atrasados, adiantou as cotas do Campeonato Carioca de 2020 e 2021 para pagar os salários vigentes. Então, é uma situação duríssima. Duríssima. O Atlético e o Bahia se enfrentam nesse meio de semana também, né? Isso. A equipe do Bahia joga em casa pela Copa Sul-Americana contra o Atlético Paranaense. E na quarta-feira, 7h30, teremos Cruzeiro e Ceará. Uhum. É um jogo onde o Sport vai torcer, claramente, vai vestir a camisa azul novamente, isso, assim como aconteceu ontem à noite na partida contra a Chape. Vem cá. Depois disso aí, né? Daí tem um jogo na outra semana já seguinte, né? O jogo da Sul-Americana? A Sul-Americana e a Taça Libertadores, elas acontecerão dias 23 e 24, 30 e 31. Eu tava conversando... Para finalizar aqui, por causa do tempo, a gente vai falar dos outros clubes ainda, porque eu tô fazendo aqui a questão de que time eles vão usar. Né? Eu não digo, principalmente o Atlético Paranaense, sim, contra o Bahia, contra o Botafogo. Porém, o Atlético ainda precisa de mais pontos para salvar ali, né? Sim, para se salvar. Quantos pontos agora? 40 pontos. 40 pontos. Então, tá precisando ali, dois jogos positivos e o time já está praticamente fora ali da rede. E mesmo jogando com um time misto, o jogo no sábado contra o São Paulo acabou arrancando um empate. Por isso é o que acalenta o torcedor do Sport para esse jogo contra o Botafogo. Beleza. Boa, Alessandro, nos encontramos amanhã com mais informações. Beleza, meu querido. Só para complementar aí a informação, o torcedor sentiu o clima. Eu falei com alguns colegas que são literalmente torcedores do Grêmio e também com colegas da imprensa de lá nesta manhã. E o clima é de pensar somente em Libertadores. Ninguém está pensando, nem está pensando no esporte. Está longe disso, por sinal. E isso pode ser um fator interessante porque pode contaminar também os jogadores reservas. Que assim seja, que sábado, dia 27 de outubro, dia do aniversário do Alessandro Matias, o Sport Clube do Recife vença o Grêmio fora de casa e faça a Ilha do Retiro aí depois caber 90 mil pessoas, como diria um amigo meu aqui do Recife. Um forte abraço para você, Anderson, um forte abraço para você, Moisés. Para quem está em casa, beijo para quem é de beijo e abraço para quem for de abraço. Abraços. Essas foram as informações do Leão da Praça da Bandeira aqui na Rádio Vicência FM.